Foi o comentário, mas também não deu em nada. Foi o comentário. Ele bateu nela, assim, na frente de todo mundo e assim, parecia que era tudo tão normal. Aí eu lembro que, um tempo depois, meu primo era folgado também. Metido a bala aí. É. Até morreu, era tão valente que mataram. Aí ele pegou e chegou numa festa. Chegou numa festa lá no interior. Maranhão. Eu não sei onde que ela morava, o William. Aí chamou minha irmã pra dançar. Minha irmã, prima dele, né? Sei. E a minha irmã disse que não ia, não. Ele veio, sabe assim, como quem ia reagir da mesma forma do outro. Sei. Meu irmão chegou em cima dele e falou, trisca um dedo nela, moleque, que eu quero te arrebentar bem que meu irmão, nonato. Porque ele falou, mas a tia Maria até hoje não gosta do Nona por isso. Porque ele queria, era desse jeito, os homens chegavam. Rapaz, a mulher pra dançar, ela tinha que ir. Até hoje tinha que ser desse jeito. olha. Como é que dava o nome? Como é que Olha. dava o nome? Eu não posso nem falar alto em casa. Fulano deu uma taboca no fulano. A mulher dava uma taboca no cara. Não ia É dançar dizer que com não ia. Lá chamava enjeitar. Lá chamava enjeitar. Lá na minha cidade era taboca. Fulano deu uma taboca no fulano. Quebrou a foice do fulano. Se fosse que eu vi outra coisa. O que foi que Quando ele vai lá, eu coloco no prato. quebrou a Aí eu foice? chamei, não tava Quebrou a foice, fala. Rapaz, mas não tinha uma festa num forró assim no interior que quando não acabava em briga. Não tinha uma, moço. Era impressionante. Porque ele chamava ela pra dançar, ela não ia. Ela dançava Aí ele ficava fora. Aí o outro chamava, ela ia. Aí Isso aí. Aí o cara zangava. Aí o cara bota aqui na cabeça, eu vou chamar ela pra dançar, eu vou descer a mão. Ali que era uma, aquele nome de... Canjicazinha ali. Nossa, São João. queria mandar umas mulheres. Agora esses Agora homens... ele apoia na cara. Esses homens amanhã não vão dançar com você, não é? Ele pede desculpa. Né? Hoje virou tão todo civilizado hoje. Hoje é o contrário, a mulher vai lá chamar o outro. Hoje o cara tem medo. Hoje o cara tem medo de chamar, porque... Rapaz, mas não é falando não. Quando eu ia pra um forró, eu ia em casa trocar de blusa umas 2, 3 vezes. Porque tu é doido, eu dançava demais. E não tinha uma mulher pra não me chamar pra dançar. Não E tinha. aqueles homens fedendo tudo suado. Ah, Maria. Não, mas eu ia trocar em casa de blusa umas 2 vezes. Porque é quente, né, os forró lá. Quebra a foice. Arrisca a mão na cara, mas quebra a foice. Ai, dançar com cara. Minha mãe nunca quebrou a foice de ninguém, porque ninguém chamava ela pra dançar. Olha isso, Ana. Rapaz, o fio acabando com a mãe aqui, viu? Como é que pode, moço? Eu ouvi falar antigamente. Mas era muito assim. Aí os cabas chamavam a fulana do lado, mas não chamava a santa, era? Se chamasse eu quebrava a foice. Quebrava. Mesmo nessa. É igual a vez. Essa quebrar a foice aí eu não sabia. Eu lembro do Paulo uma vez, acho que o Paulo achava que ainda era assim. Um dia eu tava zangada com ele. Menina, meu amigo ria até hoje dessa história. Eu tava zangada com ele, nós fomos pra uma festa, o barzinho do seu João lá atrás, lá na rua de trás. Quando chegou lá, eu tô aqui do lado dele, mas eu tava indignada com ele, não sei porquê. E meu compadre do lado, eu aqui e ele aqui. Não sei por que, mulher é assim mesmo, né, Paula? Deixa eu ver um caboclo me chamar pra dançar, né? Aí eu falei que não ia não, que não tava afim. E a gente tava, na verdade a festa era lá e a gente do outro lado aqui do caminho encostado. Emburrada com ele, e ele comigo, né? E o meu compadre aqui do lado. Aí o cara veio em mim e me chamou pra dançar. Quebrei a foice dele. Falei, não tô afim de dançar não. Beleza, fiquei. Pois o cara deu uma andadinha ali, daí a pouco voltou pra... me chamou de novo. E eu aqui do lado dele. Eu digo, eu quero ver se o Paulo não vai fazer nadinha. Só pro Paulo. E ele emburrado, falou assim, deixa essa. A primeira vez, a segunda... Eu digo, mas... Aí o homem chegou de novo. Não, mas vamos dançar. Vem cá, você não me escutou, não. Se você não escutou que eu tô dizendo que eu não vou dançar, eu não quero dançar. Aí meu compadre e o Paulo só...
Aí o Paulo virou pra mim, vai dançar com o rapaz. Eu falei, Ê, Paulo! eu já disse pra você que eu não vou dançar, eu não quero dançar. Mulher valente desse jeito. Não tem jeito, né, Paulo? Porra, bicho, eu tô não ouvindo. Tu não ouviu, não? Tu não tá ouvindo ela dizer que não quer dançar, não? Que insistência é essa, cara? O cara saiu. Cara, é mais idiota. Se fosse meu pai, você tinha arrumado um problema. Porque. Ô, Meu pai arrumasse, ele visse a mulher dançando. Ah, por fora. Se fosse meu pai, você tava enrolado. Sabe que jeito foi? Seu João chegava na festa, apontava o dedo. Vai dançar com meu filho, vai dançar. Olha, Meu pai escalava a os mulher. bichos eram dançarinos, ó. Meu pai escalava a mulher pra nós dançar. Coitada dela que não dançasse com nós, não. Quando minha mãe chamou ela dançar. Aí de muda escolhendo o dedo, né? Ai, era a unha, tipo. Não fosse, não, é, tipo. Rapaz, se fosse meu pai, você tinha arrumado o problema na primeira chamada. Jogar como quem diz, se vira. Vai lá, dança com ele, moça, deixa de ser ruim. Mas o Paulo, ele nunca foi. Eu mato esse cara. Uma vez eu tô. Ó, tá igual. Eu não me lembro mais o que é como. Tá igual o Edmundo. Fala aí, Valdo, aleijado. Diz que a dona Germina também. Ela ia lá atrás e grudava. Dava eu na mulher, que a mulher minha mãe hoje tem a minha mãe. Hoje tá meio assim. Mas era engraçado. Não, né? Filmado, caladinho. Seu João não ficava nem sabendo. Não sabia nem que era ela que tinha agido. E a mulher saía, largava ele lá, eu não sabia por quê. Não tem barriga. Olha o Eu Fico, disse né? ele lá na Olha o Fico, como é que tá barrigudo. Ele com 90 anos tá inteirão. Tiãozinho, você tá falando, né? Não, seu pai. Botei ele mais Barrigudo tá cedo. Eu não.